A pedra base foi fundada para o início das obras apenas no ano de 1884. As obras foram paralisadas, pois o governo teve problemas contratuais somente após um tempo de 7 anos, com um novo governador aqui do estado do Amazonas, Eduardo Ribeiro. Finalmente o teatro foi inaugurado no ano de 1896, no dia 31 de dezembro. O Salão Espetáculo, já por sua vez, ele conta com uma referência francesa para sua decoração. Tudo isso graças ao artista pernambucano Crispim Amaral. Ele estudou artes na Itália e viveu um pouco de sua vida na França. De lá do seu ateliê, ele trouxe para cá duas peças para a composição, que foi a pintura do teto, seguida da pintura do pano de boca. A arte que se encontra nela é o símbolo da monarquia brasileira e uma cortina que o fecha. A pintura do teto, já por sua vez, é a grande obra de Crispim Amaral, que foi trazida já pronta para o teatro em vários pedaços de retalho e apenas colada no teto de madeira para ali em cima fazer uma representatividade para o espírito da ópera, onde separadamente cada ato lá em cima é o que você pode encontrar em um evento de ópera. Aquela pintura ela faz uma alusão às bases da Torre Eiffel em Paris. Isso também foi pintado por conta que naquela época, Manaus passava pelo ciclo efervescente da Belle Époque, e Manaus ficou conhecida naquela época como a Paris dos Trópicos.